Sejam todos muito bem-vindos a mais um webinar do Portal Contábeis. O nosso webinar é uma live semanal com participações de especialistas para te atualizar sobre os assuntos que estão em destaque na área contábil. Hoje nós vamos falar sobre os impactos da DCTF Web e da saúde e segurança do trabalho para os novos grupos que passam a transmitir essas obrigações. Para falar sobre o assunto, nós convidamos aqui hoje o Juliano Oliveira, que é especialista em E-Social e sócio da EB Treinamentos. Seja bem-vindo, Juliano. Olá, pessoal. Boa tarde. Um prazer estar falando com todos vocês. Um prazer estar aqui no Portal Contábeis e poder compartilhar aqui um pouco do meu conhecimento com vocês nessa vivência aí de implantação de E-Social, de DCTF Web e também um pouco de SST, porque não se fala de folha de pagamento sem falar de SST. Vai ser um prazer estar com vocês aqui e espero que vocês aproveitem bastante. Nós que agradecemos e antes da gente começar, eu gostaria de convidar você a curtir esse vídeo, se inscrever no canal e também se tornar um membro do nosso Telegram. É só pegar o seu celular e apontar para o QR Code que vai aparecer aí na tela. Assim você acompanha todas as notícias do mundo contábil. Aproveite também e tire uma selfie assistindo esse webinar, coloque a hashtag WebinarContábeis e marque a gente no Instagram, que é @portalcontábeis. Nós estamos de olho em todo mundo que mencionar a gente nos stories, combinado? Mas agora sim, eu passo a palavra a você, Juliano. Afinal, o que temos de novidade? Quais são os impactos da SST e da DCTF Web? Então, perfeito. Já me apresentei, né? Meu nome é Juliano Oliveira, tenho 29 anos. Trabalho nessa área de departamento pessoal, nessa área trabalhista, há mais ou menos 13 anos, uma experiência muito boa ali na parte de consultoria e na parte de implantação, tanto da social quanto aí de outros tributos e principalmente de folha de pagamento. Hoje nós vamos falar aqui das principais mudanças e os principais impactos que geram a entrada da DCTF Web e também hoje é um marco, né? Hoje estamos aí com o início dos eventos de SST para o primeiro grupo, né? São as empresas que faturaram aí acima de 78 milhões lá em 2017. Então, ou seja, esse primeiro grupo inicia hoje o envio dessas informações e quais são os principais pontos que precisamos verificar e o que vai mudar na nossa vida. E também esse mês de outubro é um mês especial, é um mês que nós estamos vivendo uma história de não ter mais GPS. A guia de GPS, essa é a última competência que será feito o pagamento, que foi setembro, nesse dia 20. Então, a partir dessa guia do dia 20 agora, não teremos mais a GPS para pagar, e sim DARF numerado da Receita Federal através da DCTF Web. Mas vamos começar falando um pouquinho da DCTF Web. Tá? Vou pedir para o pessoal que está aqui conosco, nos apoiando, colocar na tela, por gentileza, a minha apresentação. E vamos começar falando dos impactos da entrada da DCTF Web e do SST. Primeiro ponto, o que é DCTF Web? Né? São ali o principal ponto. Para que serve a DCTF Web e por que que nós, que somos aqui principalmente da parte contábil, né? O Portal Contábil é um portal para contadores, né? Então, o que os contadores devem se atentar quanto a isso e o que vai mudar na nossa vida a partir de agora? Né? A DCTF Web é a Declaração de Crédito e Débitos Fiscais e Tributários Federais e Previdenciário e outras informações. Atualmente, ele tem apenas a parte de contribuições previdenciárias e, em breve, talvez, aí entre PIS e COFINS, ICSLL e os outros tributos, mas ainda não temos previsão para isso. Quais são os tipos de débitos e créditos que tem na nossa DCTF Web? E aqui começa o real impacto, né? Os débitos, né? A gente tem ali as remunerações, pagamentos, a comercialização da produção rural, a retenção sobre a nota fiscal da Lei 9.711, eu já tinha dado uma olhada no chat ali antes de iniciar, já tem pessoas com dúvida referente a essas retenções, né? Então, existe um impacto, existe uma mudança aqui, né, nessa retenção da Lei 9.711, a comercialização do produtor rural, pessoa jurídica, patrocínio de clubes, CPRB, receita de espetáculos esportivos, tudo isso são débitos na nossa DCTF Web. E quais são os créditos? Salário família, salário maternidade, a própria retenção da Lei 9.711, as exclusões e compensações
do parcelamentos, compensações e pagamentos, tudo isso são créditos. Só que as formas de créditos, elas começam a mudar. E como elas começam a mudar, isso também sofre uma alteração para o que a gente está acostumado. Estamos acostumados com a CFIP, né, em fazer ali os lançamentos, principalmente de compensação da Lei 9.711, e também do salário de família e maternidade, que são os créditos que sofrem uma maior alteração a partir de agora. E vamos começar a falar aqui das retenções das notas fiscais, né, da Lei 9.711, que existe muita empresa que acumula crédito, né, e o que fazer agora com esses créditos que estão acumulados. E eu tinha o costume de colocar isso em planilhas e guardar isso na minha gaveta. Eu quero saber quem aqui tem o costume de fazer isso, hein? De pegar aí esses créditos, lançar esses créditos nessa planilha, né? Sobrou ali o crédito do mês de setembro, vou pegar esse crédito, vou lançar na planilhinha e no mês que vem eu vou informar isso lá na minha CFIP. Quem é que tem esse costume? Coloca aí no chat para a gente, por gentileza. E eu quero já dizer que esse costume é um costume que vai precisar ser alterado. Por quê? Porque essa não é a prática correta, né? Principalmente as empresas da área de construção civil perdem muito crédito por fazer essa prática. E qual que é o correto, professor? O correto é você fazer o PerdeComp de pedido de restituição ou compensação desses valores. Agora, com a entrada da DCTF Web, eu não posso mais compensar os valores do mês anterior de forma automática. Eu preciso fazer o PerdeComp Web, pedindo ali a compensação dessa nota. Mas qual que é o principal impacto? Se eu não tiver feito a minha FDRENF de forma correta, não tiver informado esse saldo ali dentro da competência correta, eu não vou conseguir fazer isso. Ou se por acaso são créditos anteriores à entrada do E-Social, existe todo um trâmite. E esse trâmite ele é um pouco complicado. Por quê? Porque eu preciso fazer um PerdeComp PGD, explicar ali qual foi a nota fiscal, em qual competência de GFIP, na qual eu fiz essa compensação e qual que foi o crédito que sobrou. Então, isso começa a ser um pouquinho mais complicado. Por quê? O PerdeComp Web, ele é um documento um pouco mais fácil, um formulário um pouco mais fácil de ser preenchido ali dentro do ECAC. Já o PGD já é um pouco mais complexo. E com essa mudança, não quero dizer que, por ser um pouco mais simples de fazer o preenchimento no PerdeComp Web, que ele é menos importante. Não, a verdade é, fazer hoje as declarações, o governo vem simplificando, como tem a social simplificado, vem simplificando a forma de fazer a declaração. O porém é que você precisa estar atento com a qualidade dessa informação, principalmente no PerdeComp, que é simplesmente uma pegadinha. Você faz hoje um pedido de compensação, ele vai compensar automático, mas daqui mais ou menos aí 2-3 anos, ele pode te notificar se a sua informação não estiver com um alto rigor de qualidade e consistência, pois a Receita Federal hoje consegue fiscalizar todo o âmbito da empresa. Então, essa foi a parte das retenções, principal impacto. Agora, como é que fica o salário família e o salário maternidade? Principalmente o salário maternidade, que ele tem o costume para essas pequenas e médias empresas que estão entrando agora no grupo 3, na DCTF Web, que, gente, acabou o GPS, não tem mais GPS. Eu vou frisar isso porque eu estou muito feliz em ter acabado esse documento, porque ele sempre me deu trabalho e um pouquinho de dor de cabeça, principalmente com os histórios contábeis, quando ali o cliente faz pagamento de forma indevida, precisa de uma certidão, e acaba não tendo isso. Agora, com o DARF numerado, isso vai ser muito mais difícil de acontecer. Não vou falar que é impossível, porque tudo é possível nesse meio, nesse Brasil, não é verdade? Então, o salário família e o salário maternidade, antes a gente fazia aquela compensação ali, direto na CFIP. E hoje eu não consigo mais fazer isso, porque a Instrução Normativa 1717, ela fala que o salário família e o salário maternidade, ele precisa ser feito um pedido de reembolso. Então, eu preciso fazer um PerdeComp Web, na verdade, pedindo ali um reembolso desses valores que sobraram. Juliano, posso compensar na próxima competência? Aí vem a má notícia. Não, você vai pedir o reembolso para quê? Para a Receita Federal te reembolsar. E qual que é o prazo para isso? Esse prazo, infelizmente, é um prazo de até 5 anos. Então, assim, para te cobrar é muito fácil, mas para te ressarcir, a Receita Federal ela acaba assim, aí, trazendo um pouco de dificuldade. Vamos avançar um pouquinho? Estava falando aqui um pouco do nosso cronograma, né? Então, as empresas do Grupo 3,
É que é um grande marco, não temos mais a GPS, acabou a GPS dia 20 agora, você vai pagar a última GPS, não deixe que o seu cliente pague uma GPS novamente. Por quê? Porque se por acaso você pagar em GPS para fazer o pedido de conversão, está demorando em média 9 a 10 meses para poder receber aí esse pedido de conversão dessa GPS no DAR, para depois você fazer esse ajuste dessa guia dentro do seu estádio, tá? Então, estamos no mar. Ou seja, o cronograma da entrada da DCTF Web é agora, a partir do dia... A partir da competência de outubro, né? Não a partir do dia, sim, a partir da competência de outubro, que você vai transmitir até o dia 12 de novembro, para pagar aí a sua guia até o dia 20. Então... Estamos numa era histórica que não temos mais essa guia de GPS. E, a partir de agora, qual que é o principal impacto? Muita empresa faz processos separados. Como assim, professor? Muita empresa faz aí o pagamento da guia de GPS, principalmente dos autônomos, por fora. Fora como? Pela parte financeira ou a parte contábil, quem faz esse pagamento, ou mesmo até a parte fiscal. Eu já vi em grandes empresas isso acontecer muito. Isso não vai poder mais acontecer. Outra guia que não pode mais ser paga, né, como era antes, um exemplo 2631. Tudo isso agora vai ser declarado ali através da sua FDRINF, vai ser levado para a sua DCTF Web e você vai precisar fazer ali o pagamento através do DARF numerado. Então, ou seja, existe uma mudança de cultura e muito importante para todo mundo. Por quê? Porque antigamente eu ficava ali brigando com o meu amiguinho do departamento fiscal, né? não achava que não dependia dele, que estava tudo certo, mas agora eu tenho que fazer as pazes com o meu departamento fiscal. Por quê? Porque eu dependo dele para poder fazer uma declaração com exatidão nas informações. Sem FDRINF e sem E-Social, não tem DCTF Web. A DCTF Web é um sistema que recebe informações. Ou seja, ele vai receber informações da FDRINF e também do E-Social. Através dessas informações que você vai conseguir fazer aí a transmissão e fazer os pagamentos. A DCTF Web não é algo editável ali, principalmente nos seus débitos, tá? Nos créditos não, porque você consegue ali editar, alocar no lugar que você achar melhor o crédito que você tem. Mas os débitos, infelizmente, ele é receptor. Se ele recebe da FDRINF um débito de uma retenção de um tomador de serviço e recebe o débito da sua folha de pagamento através da social, ele não aceita que você altere. Se você precisar alterar, você precisa reabrir tanto sua FDRINF quanto sua social para assim você conseguir fazer aí a guia de forma correta. Perfeito? Vamos para aqui os principais cruzamentos que nós temos com a social. Com a entrada da DCTF Web e também agora do E-Social, algumas coisas começam a se acontecer. E muita gente está esperando que vai acontecer um cruzamento de dados. Eu quero dizer aqui que esse cruzamento de dados já existe. A Receita Federal ela já consegue cruzar as principais informações que você envia para a sua folha de pagamento. Isso seja tanto da parte de SST, tanto da sua parte fiscal, quanto da sua parte contábil. Por quê? Porque o E-Social, ele nada mais é que um sistema de escrituração da sua folha de pagamento no meio fiscal e digital. Ou seja, ele faz parte do grupo SPED. E, por acaso, a gente envia mais informações do grupo SPED? Nós enviamos SCD e nós enviamos SF. E todas elas contêm informações principais das empresas. E, com isso, ela carrega informações também que vai impactar na sua folha de pagamento. Vamos começar por aqui, ó. O primeiro cruzamento que eu vejo na DCTF Web é, com a social, é os colaboradores que prestam serviços e precisam estar alocados no evento S1020 com o CNPJ do tomador e, se for uma obra de subempreitada, no CNO, na tabela S1020. E isso, gente, é algo muito, muito, muito sério. Por quê? Porque a gente não tem a cultura, no geral, de saber aonde o colaborador prestou o serviço efetivamente. E na hora de fazer as retenções e as alocações das mãos de obras, isso acaba tendo um impacto muito negativo. E agora que, que temos também o CERO, a DISO foi aí encerrada a partir de junho, começou-se aí a obrigatoriedade do CERO, que é o Sistema Eletrônico de Regularização de Obras,
eu preciso alocar isso de forma bem exata, pois se eu não alocar os meus colaboradores no evento S1020, na hora de fazer a regularização, não vai ser puxado o crédito dessas contribuições previdenciárias que foram aí prestadas por esse tomador de serviço. Então, ou seja, a importância muito grande de verificar aonde o colaborador estava efetivamente prestando o serviço dentro daquela competência, tá bom? Vamos para um outro ponto que é muito importante e pouco é falado, que é o pagamento que seja a aposentadoria especial, que é o FAI, que é o financiamento aposentadoria especial, e precisa conter informações na nota fiscal e tem reflexo também no selo. Essas informações já estão sendo transmitidas, mesmo sem os eventos de SST. E aqui eu quero fazer um parênteses. Hoje, inicia a transmissão dos eventos de SST para as empresas do primeiro grupo. Mas será que é hoje mesmo que inicia essa transmissão de eventos? Eu queria saber de vocês. Vocês estão vendo aí se vocês acham que é hoje que inicia para as empresas do primeiro grupo? E para as empresas do segundo e do terceiro grupo, vai iniciar em janeiro? Vocês acham que é isso mesmo? Ou teremos alguma mudança? Pessoal, eu quero dizer algo muito importante para todos vocês. O SST, ele não vai entrar na social, ele já está. As informações já estão sendo transmitidas através da sua folha de pagamento. Vou te dar um exemplo aqui, e isso é algo muito básico, tá, gente? E a gente tem um costume, isso é o costume do brasileiro, falo por mim mesmo, e quando comecei a estudar em social, eu percebi que eu não sabia nada de legislação trabalhista. Por quê? Porque ele começou a me cobrar diversas informações nas quais eu fazia de forma automática. Por quê? Porque sempre foi assim. E esse era o ditado do departamento pessoal, que agora precisa se atualizar. E o que que acontece? Então, lá na hora que eu vou fazer a admissão do empregado, eu vou colocar qual é o tipo do agente nocivo que ele está exposto. E normalmente, tá? Eu vou falar isso num geral, tanto em empresas quanto em escritórios contábeis, é colocado o código zero, que é o código que era usado anteriormente até o layout 2.5. Agora, com a entrada do layout simplificado 1.0, eu tenho apenas o código 1. Então, ou seja, ou é colocado zero ou é colocado 1. Não é feita nenhuma gestão para saber se esse funcionário tem ali o financiamento da aposentadoria especial, se ele está exposto a algum tipo de agente nocivo, que vá aí levar esse financiamento. Mas a gente não tem o costume de olhar isso nem de conversar com o pessoal da saúde e segurança. E o pior, tem muita empresa, as pequenas e médias empresas não gostam de fazer esses laudos, principalmente os laudos de PCMCO, PPRA e LTCAT. Por quê? Porque elas acham um gasto desnecessário. Mas, na verdade, isso não é um gasto necessário, isso é um cumprimento da obrigação acessória. E agora, quando eu enviar ali o evento S2240, que é da entrada do SST, ele vai fazer o quê? Vai ser um evento fofoqueiro, porque ele vai falar se existe ou não a condição do ambiente de trabalho. Vai falar se existe ou não ali o financiamento da aposentadoria especial, no qual eu não estou pagando a minha folha de pagamento. Então, ou seja, esses cruzamentos de dados já estão acontecendo, isso vai simplesmente... Eu já estou enviando aí as informações de SST e na hora que for enviar os eventos de SST, ele vai apenas fechar as informações nas quais eu já estou transmitindo. Então, isso vai ser algo muito importante, principalmente para a área contábil, para quem tem aí uma contabilidade, faz o departamento pessoal. Por quê? Porque na hora, muita gente não faz os laudos. E como não tem o laudo, não faz o pagamento do financiamento da aposentadoria especial. Já assim, lá em 2018 e 2019, eu fiz bastante implantação de associar em escritórios contábeis. E o que eu mais vi? Posto de gasolina, tem ali a exposição ao benzeno, que não paga o financiamento da aposentadoria especial. E assim, sinceramente, isso vai simplesmente cair assim que enviar o S2240. Por quê? Porque essas informações elas já estão sendo transmitidas ali através da folha, através da sua SD, a sua SF e também a sua FDRM. Outro ponto que é muito importante, e isso vai lá para o E-Social e às vezes a gente não se atenta muito, tá? As rubricas informativas. Por que as rubricas informativas? Toda empresa ali
não vou falar toda, mas a grande maioria das empresas tem ali o pagamento do vale transporte, vale alimentação, vale refeição para os seus colaboradores. Mas a gente nunca se atentou ao artigo 47 da N971, que fala que precisa constar na minha folha de pagamento todas as verbas incidentes ou não incidentes. Ou seja, aquelas verbas que não têm incidência são benefícios sociais e eu preciso tramitar na minha folha de pagamento. Ou seja, eu preciso colocar a minha verba informativa de vale transporte, vale alimentação e vale refeição na minha folha de pagamento. Professor, que verbas são essas? É apenas a informação, a escrituração que você está pagando para aquele determinado empregado, o valor de vale transporte, o valor de vale alimentação e o valor do vale refeição, ou do combustível, ou do plano de saúde. Por quê? Porque tudo isso existe um cruzamento. Ou seja, eu emito nota fiscal, correto? Então, seja, é feita a dedução da nota fiscal e as empresas do lucro real é um pouquinho pior. Por quê? Porque elas fazem abatimento aí no imposto de renda. Então, ou seja, existe um cruzamento também no vale transporte e no vale alimentação e nas rubricas informativas. Tá ok? Outro cruzamento que tem também não é social. A empresa que informa a desoneração não é social precisa ter a retenção da CPRB na FDRN para quê? Para poder ir para o terceiro. Muita empresa faz ali a desoneração da folha, faz a opção e não faz também ali a retenção da nota fiscal, da contribuição previdenciária de forma correta. Então, se é 3,5%, se é 11%, você precisa analisar isso, precisa fazer de forma correta e precisa enviar. Então, você consegue enxergar que hoje não faço mais a folha de pagamento sozinho? Eu faço folha de pagamento também com o meu departamento fiscal, com o meu departamento contábil, com o meu departamento de saúde e segurança, porque se eu não fizer uma folha de pagamento em conjunto com todos, estou simplesmente fazendo uma folha de pagamento duvidosa. Por quê? Porque pode deixar de constar diversas informações que são obrigadas na minha folha de pagamento, que vai impactar tanto no meu E-Social, na minha STF Web, na minha parte de saúde e segurança, e, enfim, chegar aí na parte de notificações, tá? Outro ponto que tem muito, acontece muito em escritório contábil é a abertura e fechamento do CNO, as remunerações no E-Social. Existe simplesmente um mito de que se a empresa tem um CNO, precisa ser enviado o evento S1020, e não é assim, tá, gente? Existem parâmetros e regras para isso, existem normativas para isso. Então, ou seja, se o CNO é próprio, se essa obra é própria, essa empresa que é responsável ali por esse CNO, eu preciso enviar esse CNO lá na minha tabela S1005, que é alocar o meu colaborador de forma correta. Por quê? Porque senão isso vai dar um impacto negativo lá no meu selo e na hora que eu fazer a DCTF Web de aferição, eu vou ter que o quê? Pagar as contribuições previdenciárias novamente das contribuições que já foram pagas. Perfeito? Vamos para os cruzamentos da minha FDRINF. Tá? Além dos cruzamentos nos eventos R2010 e R2020, temos o cruzamento da espécie fiscal, que informa as operações da empresa. Pessoal, a FDRINF ela não vai só informar só as retenções, ela vai informar tudo no geral. Ou seja, se eu hoje eu vou pegar ali pequenas informações, vou deixar a nota fiscal para trás, alguma hora isso vai ser dedurado. Então, ou seja, eu preciso avaliar toda a declaração que eu estou fazendo para o fisco, porque isso vai me dar um retorno negativo. Hoje, o E-Social, a STF Web, não estão tendo multas. A única multa que está sendo aplicada no presente momento é a multa por atraso de entrega da STF Web, e mesmo assim, que é uma multa de Maed, e já vi várias empresas que sendo autuadas e ali multadas automaticamente, mas empresas também que não são multadas. Então, é algo muito importante. Então, se você que está aí não entregou a social até o momento das empresas do Grupo 3, corre, envia tudo, porque a DCTF Web está aí para a sua competência e você vai precisar estar com tudo correto para poder enviar a sua DCTF Web. Outro cruzamento, os serviços prestados em mão de obra, as reduções de materiais são informados no selo. Ou seja, e esse cruzamento é através da FDRINF. Eu vou informar o fiscal, isso já vai estar pronto lá no selo, não vou precisar informar isso. Se eu informar diferente,
Vão ter problema. A ABCTF Web é quem vai confessar aí, ó, os créditos previdenciários da sua empresa. Então, não tem mais para onde fugir. Fechei social com informação incorreta, não tem mais para onde fugir. Eu quero puxar aqui um assunto das empresas do Simples Nacional, que são aí dos anexos concomitantes. O que quer dizer? São empresas que é do anexo 1, 2, 3 e 4 que tramitam entre esses anexos. E eu achava isso que isso era algo muito difícil de acontecer. E não é algo muito difícil de acontecer. Descobri que isso é algo muito comum de acontecer entre as empresas do Simples Nacional, principalmente aquelas empresas que prestam serviço. Porque se a empresa presta serviço, ela vai estar sujeita aí a algum momento a algum tipo de prestação de serviço que vai e se enquadrar no anexo 4. Se se enquadrar no anexo 4, é devido ao pagamento da parte patronal do GILRAT. Se eu não faço esse pagamento, se eu não faço isso de forma correta, a FDRINF e também o E-Social vai acabar te dedurando. E a sua empresa vai cair aí em uma das fiscalizações que nós temos hoje da Receita Federal. A Receita Federal, ela vem de forma pontual fiscalizando alguns pontos. Vou dar um exemplo. Em agosto foi um mês de fiscalizar as obras que estavam em aberta que não foram regularizadas. E o que a Receita fez? Mandou uma cartinha de amor para todo mundo, falando, olha, regulariza aí a sua parte da sua obra. Regulariza esse CNO para mim. E tem o prazo aí, tem muita empresa com prazo muito curto. Teve empresa com prazo agora no dia 15, empresa com prazo no dia 25 para regularizar as obras. E isso é muito ruim, porque o prazo é curto e as informações vêm todas eletronicamente através da social, FDRINF e da DCTF Web. E também, agora em setembro e outubro, as empresas estão sendo notificadas referente ao ano calendário de 2018, ali, sobre as alíquotas do GILRAT. Então, ou seja, a Receita Federal vem pontualmente fazendo aí fiscalizações com intuitos de arrecadação, e sempre vai ser arrecadação, tá, pessoal? Quais são os principais cruzamentos que nós temos na DCTF Web? As informações referentes às contribuições previdenciárias dos segurados, contribuintes individuais, a cota patronal, o GILRAT, terceiros do E-Social. Coisa muito importante, tá, gente? Com a entrada do E-Social, principalmente no E-Social simplificado, você não informa mais nem o FAP e nem o RAT. A Receita Federal vai buscar isso de forma automática. De que forma? O FAP ele vai buscar lá no cadastro da Previdência. O RAT, ela vai buscar através do KNAI que você está informando como KNAI preponderante e vai fazer o seu GILRAT. E não tem por onde fugir. Se eu declarei isso no E-Social, vai para a minha DCTF Web, essas informações serão ali cruzadas. As retenções previdenciárias, né? Então, olha, vamos falar dos créditos, né? Os créditos previdenciários, compensações, salário família, maternidade e a retenção da Lei 9.711. Anteriormente, nós tentamos... Peraí, recebi uma notícia aqui que minha câmera está cortando. Prontinho. Anteriormente, a gente enviava tudo na CFIP, né? E na CFIP não tenho mais como enviar CFIP. Né? Então, ou seja, eu vou enviar tudo através do perder.web. Ou seja, se eu tenho créditos anteriores ali à competência atual, por quê? Porque o salário família, o salário maternidade, ele vai compensar na competência atual. Nas próximas competências, nas quais houver sobra de crédito, eu preciso fazer perder compro web. E o perder compro web do salário família e do salário maternidade é de reembolso e não de compensação. Das retenções, ou seja, eu informei a retenção lá na minha FDRINF, ela veio para a DCTF Web, compensou ali que tinha que compensar, ela faz essa compensação de forma automática, ou você tem a opção, tá? Você tem a opção de fazer aí essa alocação desse crédito. A DCTF Web, ela te permite fazer essas alterações. Mas ela já vem de forma automática, começando ali pelos valores dos segurados. E aí, segurados, GILRAT, aí vai pela cota patronal e, por último, terceiros. Se sobrou crédito, perder conta web. E verifica como a Receita Federal começa a amarrar tudo. Né? Eu envio a FDRINF com o valor do crédito. Envio a social com o valor do meu débito. Ele vai somar ali o que eu tenho de crédito, o que eu tenho de débito. Se sobrar crédito, eu faço aqui
a minha, o meu perder comp web de pedido de compensação ou restituição. Outra coisa, a confissão de débitos e créditos impacta na emissão da CND. Atualmente, com a CFIP, assim que eu envio a CFIP, vai demorar ali 30 dias, 40 dias para poder aparecer o débito lá na Receita Federal. Hoje, com a DSTF Web, é instantâneo. Eu entreguei a DSTF Web, ele já provisiona, eu não concordo com isso, mas ele já provisiona ali os débitos que você tem da sua parte das contribuições previdenciárias. Então, ou seja, antigamente demorava um pouquinho, eu tinha ali a opção de fazer várias retificações até chegar o débito lá. Atualmente, não, atualmente ele já vai para lá de forma instantânea. Tá bom? Aí, quais são os principais cruzamentos do CERO? Eu acho que já falei um pouquinho, tá? Abertura, fechamento, as remunerações declaradas no E-Social, as retenções previdenciárias são de extrema importância, reduções de material na nota fiscal, adicional de risco ocupacional não declarado ou declarado no FDRINF e o recolhimento previdenciário ou não sem a desoneração. Eu já falei bastante aqui do CERO. Agora vamos para dicas importantes para eu poder fechar a minha folha de pagamento, ter um E-Social vencedor e também uma DSTF Web sem problemas. Qual a minha primeira dica que eu dou para todos? Mapear o local onde os colaboradores estão alocados e possuir o laudo com exposição ou não dos agentes nocivos. Tá? Isso, gente, não é um laudo que é feito uma vez por ano e aí você coloca na folha de pagamento e você esquece. Não! Isso é na competência. Ou seja, eu preciso mapear o local onde o funcionário está trabalhando todo mês. Desculpa, pessoal, falo muito. Acabo bebendo um pouquinho mais de água. Mas, ou seja, eu preciso mapear o local onde meus trabalhadores estão alocados e saber se houve ou não ruído. Eu fiz uma live com o professor Eliseu aí no canal da EB no mês passado, e a gente falou muito sobre obras. E lá na obra, geralmente, não tem essa exposição, não é colocado na folha de pagamento. E o engraçado é que não tem nenhum ruído, né? As obras são todas de isopor, não tem obra de alvenaria. Porque é assim que está sendo declarado. Isso tem um impacto muito negativo e a Receita Federal está de olho nisso também, tá? Incluir a lotação tributária do tomador, verifica ali qual tipo de lotação tributária, se esse tomador é um tomador CNPJ, é um tomador com CNO, né? Se esse CNO, aí eu preciso pegar as informações tanto do CNPJ do responsável quanto do CNO para me informar isso de forma correta e não impactar lá no selo dessa empresa. Isso vai ficar um pouco mais afunilado agora, as empresas vão começar a cobrar mais informações, por quê? Porque vai acabar tendo que pagar novamente as contribuições previdenciárias quando fizer a regularização da obra lá na DSTF Web de aferição. Criação de lucro informativa, mapear quais são os benefícios que eu tenho para os colaboradores, o que eu tenho aqui de valor que eu pago de vale transporte, de vale alimentação, de plano de saúde, colocar isso na minha folha de pagamento, tramitar ali, não como provento, nem como desconto, mas uma forma de escrituração que ela vai passar sem entrar como um provento ou desconto, realizar o pagamento da insalubridade mediante laudo, verificar sempre os laudos, gente. Muita gente paga insalubridade na folha de pagamento porque acha que o empregado está exposto ao risco, mas não tem o laudo. E isso é muito importante. Realizar a retenção do adicional de acordo com o risco ocupacional na nota fiscal. Ou seja, temos retenções diferenciadas, né? A retenção previdenciária, ela não é só de 11%, ela pode ser de 12, de 13, na verdade, ou de 14%, dependendo do exposto que o empregado está, dependendo de como está o ambiente de trabalho. Isso está previsto lá na Lei 8.213, tá, pessoal? Outra dica muito importante, verificar se o CNO ao qual o colaborador está alocado está com obras em andamento, paralisada ou fechada. Acontece muito. Está enviando uma folha de pagamento com o CNO paralisado lá dentro do ECAC, tá, gente? Fazer um checklist dos recolhimentos previdenciários informados na DSTF Web. Verificar se as informações da Social, FDRINF,
cadastro do CNO, essas três estão de acordo com as informações transmitidas para o CERO realizar as compensações de saldos de crédito da DCTFEB e estudar e se manter atualizado sempre. Dica de ouro, gente. Departamento pessoal, quem trabalha com essa área de tributação de empresas na parte trabalhista e previdenciária precisa estar estudando todos os dias, pois cada dia nós temos uma mudança, temos uma atualização. Esse ano a gente está aqui com a data de entrada do SST, temos também a entrada da DCTF Web nessa competência, e muita gente ainda está com dúvida quando é que vai entrar, que dia que é obrigado. Então, ou seja, você precisa sempre estar se mantendo atualizado. E o bom que o Portal Contábeis está aqui sempre ajudando vocês com essa, com esse webinar semanal. E também, quem quiser, pode seguir o canal da IB Treinamentos, que nós temos lives toda semana também, sempre trazendo informações da área trabalhista e previdenciária. Dani, aqui acaba a minha parte do material. Tá certo, ô Juliano, já estamos recebendo algumas perguntas por aqui. Vou começar a compartilhar com você, então, algumas perguntas e alguns comentários. Vou começar pela Gleice Mara Artuso, que fala: boa tarde, tudo bem? Tenho saldo de salário família sendo compensado na CFIP desde janeiro de 2020. O reembolso deve ser pedido na PGComp Web de uma vez? Obrigada. Olá, como é que é o nome da moça mesmo? Esqueci. Gleice Mara. Gleice Mara, você pode fazer o pedido aí. Opa, a minha câmera caiu, gente, só um minutinho. Só um minutinho, que o Juliano está acertando a câmera dele e já voltamos com mais perguntas. Se você ainda não fez a sua pergunta, envie agora que nós ainda dá tempo. Já recebemos muitas perguntas por aqui sobre a DCTF Web, sobre saúde e segurança do trabalho, mas ainda dá tempo de enviar a sua, tá bom? Já estamos aqui de olho e também aproveite e não esqueça de marcar a gente no Instagram, que é hashtag WebinarContábeis, tá? Coloca hashtag WebinarContábeis assistindo esse story e aí sim a gente consegue dar uma olhadinha se você está assistindo, se você está interagindo aqui com a gente. A gente está de olho lá também no Instagram, nos nossos stories, em tudo que você está marcando a gente. Agora sim, Juliano, vamos responder a pergunta da Gleice Mara? Vamos responder a pergunta da Gleice Mara. Gleice Mara, você precisa identificar de onde é o crédito, tá? O pedido de reembolso, geralmente, ele é por competência. Ou seja, você precisa identificar quais são os meses que você tem aí esse saldo e pedir esse reembolso a partir de cada competência na qual você tem esse crédito. Então, um exemplo, se você tem crédito de janeiro, fevereiro e março, você vai fazer três pedidos de reembolso, que é o pedido de janeiro, de fevereiro e de março. Bom, a próxima pergunta é da Ana Carolina Nakaba. Tem um saldo de retenção de INSS, de nota fiscal, sendo compensado na CFIP devido a sobras. Como vou utilizar os valores que sobrou se não será mais por GFIP? Perfeito. Eu acho que isso é uma dúvida de todo mundo, né? Muita gente tem esses créditos ali. E o que você precisa fazer? Você precisa fazer um pedido de restituição através do PDCom PGD, tá? Que é o programa, o aplicativo local na sua máquina, onde você vai informar qual foi a nota fiscal que originou esse crédito, qual foi ali a GFIP que você efetuou a compensação desse crédito e qual o valor do crédito atual que você tem. Após você fazer isso, você vai enviar sua folha de pagamento, vai enviar sua DCTF Web e depois você vai fazer um pedido de um PDComp Web, falar que esse crédito já foi discriminado em outro PDComp, informar o número do PDComp e aí sim destinar aí o valor desse crédito aos débitos da sua DCTF Web. Agora, o Gilson Almeida participando aqui com a gente, ele fala: tenho créditos de retenção INSS de nota fiscal dos meses 4 e 5 de 2021, o qual já informei na PEDComp, os quais deverei informar também na DCTF Web para que meu saldo seja atualizado? Perfeito, Gilson. É o seguinte, Gilson, você vai precisar
eu ia fazer outro Perder Comp Web, tá? Por quê? Porque o Perder Comp Web que você fez provavelmente foi de restituição, e aí esse pedido de restituição ele vai aí ser julgado como uma restituição. Agora, se você vai fazer um pedido de compensação, você precisa fazer um novo Perder Comp Web, informar que esse crédito já foi destinado aí a outro Perder Comp e fazer aí essa compensação na sua DCTF Web através desse novo Perder Comp Web. Mais uma pergunta do Gilson. Agora ele fala, minha obrigatoriedade da DCTF Web é a partir de 10 de 2021, nos meses 5 e 6 de 2021, já utilizei parte desses créditos. Deverei informar via Perd Comp Web os valores já compensados? Gilson, como vai funcionar? Tá? Você já utilizou esses créditos, já compensou ali em outras competências, né? Então, o que você vai precisar informar? Informar qual o valor do crédito atual, tá? Vai informar ali qual, de onde originou esse crédito, de qual foi a nota fiscal. Provavelmente, você já está enviando a FDRINF, então isso já vai estar na sua FDRINF. E você vai informar o valor do saldo atual, tá? O saldo com o valor na qual você já fez ali as deduções no mês 5 e 6. Agora, o Oscar Berreta pergunta, empresas que têm saldo a compensar na guia de GPS referente a saldo de salário maternidade, como fica? Então, o saldo de salário maternidade e também de salário família, você vai precisar pedir um pedido de reembolso. Não é possível compensar isso na DCTF Web, tá? Se eu não me engano, está no artigo 64 da IN 1717. Ele fala que você vai, ou, para o salário família e salário maternidade, só é possível o pedido de reembolso e não de compensação. Mais uma pergunta sobre a GPS, agora da Venda Contabilidade, que diz, muitas vezes temos que recalcular a GPS, pois o cliente não paga no prazo. Como será o recálculo agora? Perfeito, perfeito. A DCTF Web, ela traz uma facilidade muito grande, tá? Antes a gente tinha que entrar ali, né, no SAL, que é o Sistema de Acréscimos Legais, e fazer ali o recálculo. Na DCTF Web, quando você entra dentro do ECAC, vai dentro da DCTF Web, você consegue pedir para recalcular, não para recalcular a guia, para emitir a guia nova, emitir o DARF e colocar uma nova data de pagamento, e ele já calcula os juros automático. Então, isso é uma grande facilidade. Você consegue fazer isso até em lote, tá? Consegue fazer mais de uma empresa a esse tipo de recálculo. O Sérgio Escritório pergunta, quando há pendência na emissão de certidão negativa de débitos, a gente emite nova CFIP e resolve o problema. Como será a partir de agora? Perfeito, Sérgio. Com a entrada da social, né, a CFIP para fins previdenciários já está sendo substituída com a DCTF Web. Então, a partir de agora, se tem ali uma situação sem movimento, será o E-Social, não mais o FIP. Então, tudo será tratado através do E-Social. Embora aconteceu com as empresas do segundo grupo e também do primeiro, a primeira competência de DCTF Web ficou ali com a ausência de GFIP e precisou abrir um E-Processo no ECAC para poder regularizar isso. Tá? Então, pode ser que aconteça ou pode ser que não aconteça. Tudo é possível, tá? Eu acredito que isso não vai acontecer mais, pois já houve aí dois grupos que entraram tiveram esse problema e acredito que a Receita Federal já tenha corrigido esse erro. Mais uma agora do Gilson Almeida, que está super participativo aqui hoje. Obrigada, Gilson. Como deverei informar o saldo remanescente para poder compensar nos débitos posteriores, visto que todo mês tenho retenção a crédito que informo via EFDRINF? Deixa eu ler aqui novamente. Como devo informar o saldo remanescente para poder compensar os débitos posteriores? Diz que todo mês tem uma retenção a crédito que informa na VFDRINF. Todo mês você vai precisar fazer um Perder Comp Web, tá, Gilson? Todo mês tem um Perder Comp Web novo para você fazer, informando de qual é a competência na qual você tem aí a origem do crédito e você vai precisar informar qual que é o valor do crédito. Quando a sua empresa já está na DCTF Web, e também já transmitindo a FDRINF, ele já faz de forma automática, tá? Ele já traz ali qual que é o valor que não foi compensado lá no DCTF Web, qual que é o valor do crédito já atualizado com a taxa Selic.
Agora, o João Salve pergunta: posso entregar a DCTF Web com informações incompletas para não sofrer multa? João, muita gente faz isso, tá? Para não sofrer a multa ali por atraso da DCTF Web. A minha orientação é: se até o dia 15 você não conseguiu fechar, faz a transmissão, envia aí, cumpre o prazo e depois reabre a folha, retifica para você enviar. Salvo, tá? O artigo 32 da Lei 8.212, ele traz ali as informações por omissão, tá? Ele traz a multa por omissão de informações. Então, assim, o correto mesmo, o melhor é que você consiga fazer o fechamento até o dia 15. Esse prazo já foi prolongado para que você consiga fazer isso de forma correta, tá bom? Juliano, agora a Amanda Lima pergunta: nos casos de produtores rurais que têm mais de uma propriedade, será gerado apenas uma guia para pagamento? No caso dos produtores rurais. Olha, eu vou ficar te devendo, Amanda Lima. O produtor rural é um assunto que eu não tenho 100% do domínio, tá? Então, eu posso aqui verificar e mandar respostas posteriormente aqui pelo pessoal do Portal Contábeis. Combinado. Vamos para a próxima, então, que é do Carlos Leandro. Como será a entrega do SST das empresas que são do grupo de risco 1 e 2, que são desobrigadas de ter PPRA? Como fica E-Social? Bom, tudo bem, Carlos? Enfim, o envio das informações, você vai continuar enviando o 2240 ali, né, e o 2220, o 2220 com as informações de saúde ocupacional e o 2240 com as informações das condições do ambiente de trabalho. Olha, é dispensado de obrigar, assim, sinceramente, não tem nenhuma empresa desobrigada a fazer os laudos, tá? Pode ser que você esteja desobrigado a fazer laudo de insalubridade, periculosidade, de acordo com o risco que você tem. Mas nenhuma empresa é desobrigada de manter os laudos atualizados e também as condições do ambiente de trabalho, nos quais são exigidas ali as informações no evento S2240. Agora recebemos uma pergunta da Ivete Coraza, que fala: não devemos mais preencher a CFIP? Como fica a geração da GRF do FGTS? Ivete, por enquanto continuamos fazendo a CFIP, sim, tá? A DCTF Web é a substituição da parte das contribuições previdenciárias da CFIP. A parte do FGTS, ela permanece até o presente momento da mesma forma que está, até a entrada do FGTS digital, tá? Que tem previsto aí, tem previsto, tá, gente? Não é nada oficial, para início de testes agora em novembro, e o seu início de produção em janeiro. Já foi prorrogado, né? Já tinha ali para testes a partir de maio e entrada em agosto. E foi prorrogado agora para testes a partir de novembro e início em janeiro de 2022, o E-Social, o FGTS Digital. Então, por enquanto, todo mundo continua fazendo tanto a CFIP quanto a GRF eletrônica para fazer aí as multas de FGTS. O Fabiano Vieira Cordeiro pergunta: para empresa que tem somente Prolabore, a CFIP não precisa ser entregue mais, né? Como é somente o recolhimento de INSS, pode ser somente pelo E-Social, DCTF Web? Perfeito, Fabiano, isso mesmo, não precisa mais fazer CFIP, tá? As empresas nas quais não tem mais o recolhimento de FGTS, tem apenas ali a parte de contribuições previdenciárias, envia E-Social e DCTF Web, não envia mais aí a CFIP, tá ok? Mais uma pergunta agora do Cláudio Master. Gostaria de saber se entidades filantrópicas estão sujeitas à DCTF Web. Gostaria de saber se as entidades filantrópicas estão sujeitas. Sim, Cláudia, as entidades filantrópicas também estão sujeitas, tá? Elas são integrantes ao Grupo 3. Então, ou seja, a partir de agora, a partir da 80 de outubro, elas já estão obrigadas ao envio da DCTF Web. E, além do mais, não pode mais ser feito o pagamento da GPS, tá, gente? Eu repeti muito isso aqui, é porque, para mim, é algo muito histórico e algo que eu vejo que, para as empresas do segundo grupo e também do primeiro, foi algo muito recorrente do pagamento da GPS, que não é o correto mais. É o pagamento do DARF previdenciário e a conversão dessas guias está demorando aí bastante tempo, tá? De 9 a 10 meses, tem casos que até mais, tá? Tem casos de um ano
de guia que ainda não foi convertida pela Receita Federal. Mais uma participação do Sérgio Escritório, que fala: quando houver pendência para emissão de certidão negativa do INSS, como ficará para resolver se o CEFIP será só para a guia de FGTS? Certo, tudo bem. Então, a pendência provavelmente deve ser de débito, né? Então, se for um débito, você vai aí emitir aí a guia dentro da LCTF e fazer o pagamento, vai sair aí a sua pendência, tá? Agora, de ausência de declaração, provavelmente vai ser a social, porque não terá mais aí a CEFIP da parte de contribuições previdenciárias. Então, ou seja, se tiver débito, emite a guia lá da STF Web, faz o pagamento, tudo certo. Se for ausência de declaração, você vai precisar fazer o envio da social. A Cristina Cassaroto Orlando pergunta: empresas que fornecem cesta básica precisam informar algo a mais na folha? Precisa da inscrição no PAT? Cristina, tudo bem. As empresas que entregam cesta básica, né, ela tem aí também a obrigação tanto de tramitar isso na folha de pagamento, tá? Qual que é o valor inerente da qual você está pagando ao empregado, tá? Então, ou seja, precisa dar verba informativa também com o valor da cesta básica por empregado e também preciso fazer a inscrição no PAT, tá bom? Agora, a Adriana Azevedo Lucas pergunta: empresas do Grupo 2 que não efetuaram a entrega e consta como saldo apurado e saldo a pagar em vermelho, significa que não foi enviada? Ao finalizar, será gerado multa? Adriana Azevedo, tudo bem? As empresas do Grupo 2, ainda temos as empresas do Grupo 2B, né? São as empresas que também estão obrigadas a partir de agora, de outubro. São aquelas empresas que faturaram inferior a 4,8 milhões em 2017. Então, se essas empresas não enviaram, pode ser ali de acordo com o seu enquadramento. Dentro da DCTF Web tem uma informação bem clara lá, que ela fala que a DCTF Web é apenas para consulta. Se essa informação não está lá, é que essa empresa está obrigada ao envio da DCTF Web. Agora, a multa por entrega de atraso, a multa de R$500, eu não posso te afirmar nem que sim e nem que não. Por quê? Porque eu vi empresas sendo multadas de forma automática, empresas que transmitiram aí com muitos meses de atraso e ainda não receberam nenhuma notificação, tá bom? A Juliana Tormena pergunta: a empresa paga o salário maternidade como sempre pagou e pode demorar até 5 anos para receber o reembolso? Sim, isso vai depender aí do agente da Receita Federal que vai analisar esse pedido de reembolso, tá? Então, a ideia é que seja mais rápido, mas eu duvido muito que a Receita Federal vai fazer isso com menos de 5 anos. O LS Contábil pergunta: no caso de matriz e filiais, como fica o pagamento? Será gerado DARFs separados? Isso é muito importante, tá, gente? Muito boa pergunta do LS Contábil. Não temos mais guias separadas, tá? GPS não tem DARF separado para matriz e filiais. Assim como é o imposto de renda, será a contribuição previdenciária, apenas uma guia. Ah, eu consigo separar valores? Não, tá? Vai tudo sair no CNPJ da matriz e não terá como você fazer essa separação, tá bom? O Bruno de Paula Pereira pergunta: como fica a empresa que tem valor a compensar na guia de GPS? Então, Bruno Pereira, primeira informação é você entender de como é que é, de onde vem esse saldo, tá? De onde vem esse saldo? Se é um saldo de retenção, se é um saldo de pagamento em duplicidade, é um pagamento individual maior. Tudo isso vai depender da forma que constituiu esse crédito. E na entrada da DCTF Web, a forma de compensação de períodos anteriores ali à competência atual é sempre pelo PDCompre Web. Não tem outra forma de fazer essas compensações mais via GFIP normal, tá? Precisa fazer e o PDCompre Web para compensar isso na sua DCTF Web. Agora uma pergunta da Keila Tatiane: o saldo do salário família já vai descontado na guia da DCTF Web no saldo a pagar? Sim, Keila. Ela já vai ali e o primeiro lugar que ela vai abater é o valor do segurado, tá? O valor que é descontado do empregado. Então,
Então, da competência atual, ele vai fazer de forma linda, vai, já vai automaticamente para você. É claro, você precisa declarar o seu social de forma correta. Principalmente o salário família, que tem ali o código 51 e a natureza específica de salário família e também o salário maternidade. O salário maternidade tem a natureza 40-50 ou 40-51 na sua verba e o código deve ser sempre o 21 ou 25, dependendo do tipo de folha de pagamento no qual você está fazendo. Isso determina, é um fator totalmente determinante para que a social entenda que é um salário família e é um salário maternidade para fazer as suas devidas compensações. O Ivan dos Santos pergunta: como não poderei mais aproveitar o saldo de INSS retido de competências anteriores? Posso usar esse saldo para compensar outros tributos federais, como IRPJ, CSLL, PIS e COFINS, via PEDCOMP? Ivan, isso é uma das facilidades, das melhores que traz a DCF, que ela permite, tá? Ela permite aí a compensação cruzada, que, ou seja, crédito de imposto de renda, CSLL, PIS e COFINS, em contribuições previdenciárias ou ao contrário, tá? Então é possível sim você fazer isso tudo via PEDCOMP Web, tá? E a partir da competência de outubro, competências anteriores, não tem como. Finalizando aqui, a Aline Sakamoto pergunta: quero saber como fica SST para funcionários que estão em home office. Fica sem o mapeamento de trabalho? Perfeito, acho que essa é uma dúvida muito pertinente e muita gente fala sobre isso. Eu não sou um especialista em SST, tá, pessoal? Eu sou aqui um especialista em folha de pagamento, mas eu sei te responder essa dúvida, que é uma dúvida muito recorrente. É muito importante que você faça pelo menos o mínimo, que é o cumprimento das NRs. É saber se nesse home office dele, como está a situação ergonômica do empregado. Tá? Você vai fazer o mapeamento do local de trabalho onde é a empresa. E para casa, para o home office, a empresa precisa se adequar aí em questão de cadeira, postura, né, apoio de pés, tudo o que vem aí especificado nas MRs. Agora sim, Juliano, para finalizar, a última pergunta é da Rosângela Campos. Eu consigo na DCTF Web fazer a guia separada por departamentos? Rosângela Campos, isso também não é possível, tá? Eu acho que você deve estar perguntando isso porque você deve ter trabalhar com obras e aí vem aí as informações do CNO. Na DCTF Web, você consegue identificar quais são ali os valores de cada CNO. Mas por departamento não tem forma, não tem essa forma, tá? Vai tudo numa guia principal. Isso vai ser uma cultura que vai precisar alterar bastante, tá, Dani? Muita gente está acostumado a fazer aí as guias de acordo com o que é solicitado ali, tanto pela parte contábil ou pela parte financeira da sua empresa. E isso hoje não é mais possível. Vai ter que ser igual ao DARF de Imposto de Renda, que é uma guia única e não tem como fazer isso separado, tá? Tá certo, Juliano. Nós recebemos várias outras perguntas por aqui, mas infelizmente, devido ao nosso tempo, nós não vamos conseguir responder todas. Mas desde já a gente agradece a participação de todos e principalmente eu gostaria de agradecer a sua participação, a sua disponibilidade, Juliano, que é especialista em e-social e sócio da EB Treinamentos. Inclusive, fiquei sabendo que tem um curso por vir por aí, é isso mesmo? Exatamente, pessoal. Estamos agora, tá? Na próxima semana teremos uma maratona específica para você que está aí no departamento pessoal, precisa se atualizar, precisa iniciar, tá iniciando a sua carreira no departamento pessoal também. Vem para a maratona na próxima semana, tá? Não sei se tem alguém da minha equipe aqui comigo no chat. Se conseguir colocar aqui o link no chat da inscrição, fique à vontade. Se não, vá lá na página da EB ou no nosso site. Você vai encontrar ali as inscrições para a maratona, que vai ser a maratona do novo despertar, do novo profissional do departamento pessoal. Não percam, é uma maratona incrível. Serão 4 dias de extremamente conteúdos aí com o nosso querido João Paulo Machado, a Sibeli, a Elza. Provavelmente eu também vou participar. Se não participar, eu vou ficar nos bastidores. Mas convido todos vocês a participarem conosco e aprender um pouquinho mais com a gente, tá? Então, quem não conhece, vai lá no site da EB Treinamentos ou no Instagram da EB Treinamentos, você vai conseguir todas essas informações, tá bom? Bom, fica aí o convite, então. A EB Treinamentos, que é super parceira aqui do Portal Contábil, sempre está fazendo webinários com a gente, trazendo conteúdos
de muita qualidade, do momento mesmo, né? Solucionando várias dúvidas aqui dos nossos ouvintes, dos nossos telespectadores. Então, a gente agradece mais uma vez essa parceria e deixa o convite, então, para esse curso, para essa maratona que está aí para acontecer. Mais uma vez, obrigado, Juliano, e nós também gostaríamos de agradecer a sua participação nesse webinar. Não esqueça de curtir esse vídeo, se inscrever no canal e nos acompanhar nas nossas redes sociais. Assim você fica por dentro de tudo o que acontece no mundo contábil. Mais uma vez, obrigada pela sua participação e até o próximo webinar que acontece na semana que vem. Fique ligado!